O que você faz quando você vai pro rolê no dia anterior, você acorda de ressaca, você dorme ou você sai pra fazer um tour logo de manhã? A gente saiu pra fazer um tour logo de manhã. E é um tour que, assim, não sei como vai ser, porque você tem que estar protegido, com a perna protegida, com o pé protegido. Então, assim, você já imagina como que vai ser a aventura. E a gente tá fazendo o quê? Fazendo o tour de ressaca. Estamos adiantados, chegamos aqui no nosso horário pontual, tá? Nós sempre atrasamos, mas hoje nós estamos pontuais. Assunto. Verdade? Eu não tô entendendo o que aconteceu, porque o dia que a gente tá de ressaca, a gente dorme bêbado, a gente acorda na hora e chega adiantado. Mas tudo bem. Não, a estação de metrô, que é o ponto de encontro, é Salvador. Linha vermelha. Linha vermelha. Uma estação depois de Baquedano. Então é muito simples. Uma estação depois de Baquedano, a saída você vai sair pela Avenida Providência e o ponto de encontro é na frente do elevador. Como a gente chegou cedo, a gente tá aqui agora esperando o pessoal do tour chegar. Tem que vir toda preparada aqui, ó. Cotoveleira, joelheira e um tom. Tô bem tensa, Não, já estamos aqui em cima, fiz o meu treinamento, agora os meninos vão fazer o treinamento deles. Já sou uma expert. Parece fácil, mas não é fácil, gente. Minha panturrilha tá aqui já doendo. Gabi tá igual um balanço, gangorra, indo pra frente e pra trás sozinha. Tô sozinha, você não consegue parar. Gente, muito legal. Esse tour tem todos os dias, então de segunda a sexta ele vai ser só na parte da manhã. E nos finais de semana ele acontece de manhã e de tarde. O ponto de encontro é esse, como eu sei pra vocês, aqui na Estação Salvador. E tem meio uma pracinha na frente. Gente, eu tô falando com vocês, mas eu tô em cima do negócio. Tem um ponto de encontro aqui e na frente tem uma pracinha que é onde a gente fica treinando, praticando, pra poder depois começar o City Tour de fato. Gente, olha essa expectativa. Realidade. A realidade aqui, ó. Uma hora que nem se mexe. Durinho. Tá difícil, amigo? Pouquinho. Mas vou pegar o jeito. Um avião? Não, este avião é porque há um avião acá. Porque é a Plaza de la Aviación. La hace el general Pinochet. En Chile, nós não cuentas. E também tuvimos uma dictadura. E aí, bem aqui onde é o ponto de encontro, que é a Fonte Bicentenário, na frente da estação do Salvador, a gente tem esse chafariz, que é a fonte, né, no caso da Praça da Aviação. E à noite, quando escurece, tem um show de luzes aqui no chafariz. Então é um lugar que é um ponto turístico também, e vale a pena você vir à noite para poder ver o show de luzes. Aquí en el Parque de las Esculturas. En el Parque de las Esculturas tenemos 40 esculturas, todas son de escultores chilenos. Y vamos a encontrar esculturas de todos los materiales, de metal, de piedra, con agua, de mármol, de todo. Este parque antes era un jardín de flores nativas, pero como les expliqué que antes el río destruía todo, Providencia un día se cansó de hacer esto y dijo, ya no voy a hacer más. Esa escultura se llama El Nacimiento, que é a perna de uma mulher escorrendo água. Lindo demais esse parque. E esta aqui é a araucária, esta é uma araucária, pero nueva. Uma araucária. Jovens.
E aí estamos agora no Parque das Esculturas, que eu já tô muito ousada, porque eu tô no Segway gravando vídeo pra vocês. E pra dizer que esse foi o primeiro museu a céu aberto da América Latina. Hoje em dia já tem um monte, mas esse aqui foi o primeiro. E bem aqui atrás, olha o que a gente tem em Sky Costaneira. E agora ponto final, Parque Bicentenário. Más grandes que tiene Santiago. Tiene 26 hectáreas y cuenta con 3 lagunas y muchos cachorros. Mira el perro. Tiene una laguna acá enfrente donde están las palmeras y al final del parque tiene otras dos donde vamos a ver los flamingos de color rosa. Flamingos. Y los cisnes de cuello negro, ambos típicos de Chile. Já tem 2 horas e meia mais ou menos que a gente tá fazendo esse tour. Então a gente já passou por 4 pontos turísticos, que foram esses que eu mostrei pra vocês. E agora a gente chega no último, que é o meu queridinho, meu favorito. Já senti calor, vocês estão vendo que eu já arranquei o casaco. Tá muito quente hoje, por mais que seja inverno. Que é aqui agora o Parque Bicentenário, que você pode fazer, botar moedinha pra alimentar os flamingos. Tá, comida pros flamingos, pros flamencos. Você bota 100 pesos. Vai vir uma raçãozinha. Cuidado na hora que abrir. Cai, porque cai tudo no chão. Experiência própria. Já testamos 5 moedas. Este tour super moderno en Santiago es un tour que lo hacemos en Segway, un dispositivo que tiene balance propio, entonces es como si usted estuviera rodando en la ciudad sin ninguna dificultad. Es muy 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 fácil de usar, especial para familias, se divierten muchísimos niños desde 8 años hasta adultos mayores, la edad que quieran. Lo importante es tener el espíritu joven para lograrlo hacer. Es super bacán. Los invito, vamos a ver, es un tour que se llama Los Parques de Santiago. Vamos a ir a ver toda la parte moderna de Santiago, la parte más linda. Y vamos a ver como los parques, vamos a ver una fuente muy grande, linda, turística, que se llama la Fuente del Bicentenario. Vamos a ir a un parque lleno de esculturas, con mucha arte, que a la vez es un museo. Vamos a conocer toda la historia, donde está el Costanera Center, que es el distrito financiero de Santiago. Y por último vamos a ir a uno de los parques más lindos que tiene Santiago, donde tú puedes ver animales típicos de Chile como los flamingos rosados, los cisnes de cuello negro. Bueno, y disfrutar y ver cómo es la vida en familia aquí realmente en Santiago de Chile. Los invito. Acabamos agora o tour, que foi maravilhoso, a duração de mais ou menos 2 horas e meia. E aí o tour acaba aqui no Parque Bicentenário. O que a gente está fazendo é pegar um Uber até a estação de Baquedano, que saiu mais ou menos 4.500 pesos. Mas você também tem a opção de andar um pouco aqui e pegar o metrô de Tobalaba e voltar pro centro, só que você vai andar um pouquinho. Você também poderia pegar o Uber até o metrô de Tobalaba, que vai ser o mais econômico. E aí o restante do trajeto você faz de metrô. Só que como a gente tá com muita fome e um pouquinho de pressa, a gente tá indo direto pra Baquedano, que é lá no Bela Vista. Esse tour ele acontece todos os dias, de segunda a sexta, ele só tem na parte da manhã, começando 10 horas da manhã. E aí final de semana tem de manhã e de tarde, final de semana seria sábado e domingo. Esse tour ele tem o preço de 35 mil pesos por pessoa, inclui o passeio, né, o trajeto inteiro, e uma garrafinha de água pra cada um. E com o cupom de desconto você vai ter 10% para poder fechar o seu passeio. Então se você vai vir para Santiago, tá vindo para cá, gostou desse tour e quer fechar, é só você entrar em contato com eles através do Instagram, que é @trendytours. E aí você tem 10% de desconto dizendo que foi indicação daqui, com o cupom BancanoLagringa10. Então é só você entrar em contato com eles, mandar o cupom, falar que quer fechar o passeio e você já garante 10% de desconto.